Fala, galera. Olha só a minha situação depois daquela briga. Olha pro meu rosto. Eu tô reparando aqui no espelho, gente. Olha isso. Au! Tá doendo, viu, Elô? Imagino. Imagino que a sua cabeça também ficou, né? Desculpa. Tranquilo. Não era minha intenção te acertar. Mas eu te entendo. Na hora da raiva a gente faz tudo mesmo. Não é? Eu tava muito brava com aquela menina. Mas olha isso, tá... Elô. Olha, ela deu um murro na cara, gente. Ah, não. Não tem como eu admitir isso, sabe? Na hora da raiva eu entrei na briga, mas eu tenho que resolver isso da forma certa. Ela é louca. Eu tenho que abrir um boletim de socorrência, fazer um corpo mililitro e aí processar ela. Socorrência mililitro? É, sabe? Boletim, não é boletim de ocorrência e corpo delito? Tipo isso. Ah, Elô, você é muito inteligente, tá vendo? Por isso que eu deixo você com os meus bebês. Você vai comigo? Até porque você é minha testemunha e você também levou uma sapatada. E foi culpa dela, porque ela começou aquela briga, ela agarrou meu cabelo. Eu vou com você. Ai, obrigada, viu? Vamos lá, vamos pra delegacia. Elô, eu juro pra você que eu tô muito mais aliviada agora que a gente fez o boletim de ocorrência. Só fiquei com vergonha, eu devia ter levado um óculos de sol, não devia? Todo mundo pensa que eu apanho do marido. É, mas fazer o quê? Pelo menos agora tá mais de boa, né? Ai, sei lá, eu achei que o delegado foi muito grosso. Ele ficou rindo na minha cara quando eu falei que a Barbie me bateu. Ele achou que é louca, mas a louca não sou eu, a louca é ela. É a Barbie, do mal. É, não tem o que fazer, né? Normalmente as pessoas vão achar que é loucura mesmo. Ai, a gente tem que pôr umas câmeras de segurança em casa, não tem, Elô, pra mostrar? Eu vou falar isso pro Gabriel hoje, ele é bom com essas coisas, ele pode comprar. Sim, estamos necessitando, né? De tanta gente louca já. Não é? Eu vou pedir uma ordem de restrição dessa louca maldita quando eu entrar com o processo agora, sabe? Sim, aqui? Sim, aqui sim. Obrigada, viu, moça? A corrida do Uber tá no cartão. Vambora, Elô, vambora. Nossa, que Uber rápido, né, Elô? Bastante. Bora. Elô, o que aconteceu? Por que esse portão tá aberto? Gabriel esqueceu de novo? Ai, fala sério. Gabriel, só não esquece a cabeça, porque tá grudada no pescoço, viu? Ai, fala sério. Que isso? Elô? Eita. O que tá acontecendo aqui? Casa, portão aberto, casa aberta. Isso é uma máscara? E é máscara feminina. Tipo de carnaval? Uhum. Chapéu caipira? Meu sabonete! A toalha do banheiro tá jogada aqui, ó. Gente, será que o Gabriel tá dando uma festa? Festa fantasia? Mas tá sem barulho. Estranho, será que tem alguém aqui? Elô. Elô, tem alguém na casa. Olha isso. Coisa jogada no chão. Porta. E cadê os meus tapetes do banheiro que não tava ali na frente no lavabo? Oh, misericórdia. Não tava, né? Deixa eu ver. Não! Elô! Calma. Isso não vai ser. Será que não tem ninguém aí, não? Com certeza. Vamos pegar alguma coisa. Vamos, ó. Ó, cadeira revirada, banco revirado. Isso é sinal de bandido. Será que mataram o Gabriel? A placa do YouTube. A minha placa do YouTube. Elô, as minhas coisas. O liquidificador, tapete, minhas flores rosa. Tudo aqui. Tudo aqui. Elô, acha alguma arma. Pelo amor de Deus, acha. Eu tô andando uma arma, Elô, uma arma. Elô, isso eu acho que é de metal, não é? É. Eu vou levar isso. Ai, aqui, ó. Essa ou essa? Acho que essa de madeira é mais pesada. Eu vou com essa. Perfeito. Ó, oh, quietinha. Vamos. Será que mataram o Gabriel, meu Deus? Não, aqui não tem ninguém. É bom, abre. Um, dois, três e... Tá trancado. Tá trancado. Que estranho. Ou trancou o corpo do Gabriel aí, né? Ai, meu Deus. Vem, Elô. Vem comigo. Meu sofá. Olha isso, Elô. Meu sofá. Meu tapete. Tá tudo aberto. Tá tudo revirado. Tá tudo... Elô. Olha os telefones fora do gancho. Aqui tá fechado. Ai.
Tá trancado. Vamos subir, Elô. Vamos subir. Vamos subir, porque eu tô achando que... Mas olha que estranho. O carro do Gabriel tá na garagem. Se um bandido entra, ele não leva o carro. Não, não te leva. Meu Deus. Eu vou tirar até o sapato. Ó, pra não fazer barulho. Vem, vai que eles ainda estão aqui. Quem na frente? Não, vai você. Ai, meu Deus, tá. Elô, a sala. Olha isso. O sofá tá fora do lugar. O telefone tá fora do gancho, Elô. Olha isso. Olha isso. E não tem ninguém aqui. A TV tá fora. Desligaram a internet, desligaram o telefone. Olha os tapetes. Será que teve luta aqui? Não Será que o Gabriel tá morto? Não sei, mas a bunda... Gabriel! Gabriel! O que tá acontecendo aqui? Olha isso. Elô, não tem nada aqui nesse quarto. Será que ele tá no estúdio? Não sei, vamos ver, mas olha a bagunça que tá isso aqui, Deus cheio de tapete. Não, cadê o Gabriel? Será que mataram ele? Não Ainda sei. Bem que as crianças estão na casa da minha mãe, vamos procurar. Eu acho que não tem nada, hein? Não. Você tá escutando esse barulho? Eu tô. Meu Deus. Jesus. Será que os bandidos estão aí com ele, Elô? Ai, que medo. Vai, vamos abrir junta. Um, dois, três e... Vai. Não. Que bagunça é essa? Meu Deus, será que ele tá... O quê? Calma, eu tô abrindo, Elô, tenta. Me ajuda. Ah, tá... ah, Gabriel, o que que tá acontecendo? Que você tá fazendo aqui? Sai de perto de mim. O que você tá fazendo aqui com essa vagabunda no closet, Gabriel? O que que você tava fazendo? Que eu acho que você tava fazendo? Que você vai... Você tá de rosa, vagabunda? Você vai... Fui assistir TV, tava chovendo. Ah. Aí do nada eu tava vendo TV e teve um barulho. Que barulho, Gabriel? Ó. Tô vendo nada. Você ouviu? Meu Deus, o que é isso? Olha isso. Aí eu peguei a placa, eu procurei alguma arma, achei que era um ladrão. Eu cheguei, aí eu desci com a placa, aí eu cheguei lá na cozinha. Que é isso? Aí olha isso daqui. Que é isso? Olha a minha cara! Exatamente a mesma que a sua! Que é isso? Isso não explica o que vocês estavam fazendo no closet. Bruna! Ela chegou com uma caixa preta e ela começou a levar todas as coisas de dentro da casa e bagunçar. E ela começou a dizer que as coisas rosas eram só dela. Aí eu falei, meu, você não pode estar fazendo isso. Aí eu corri atrás dela e eu desmascarei ela. E aquela vagabunda da Shopee. Tá bom? Ó, ela tava com até um bigode falso e tudo. Uma máscara, um bigode falso. Ah, então aí vocês começaram assim, não. Bruna. É isso. Bruna, eu fui no escritório. Cadê essa parte, meu? Eu juro que tá aqui. Eu fui no escritório, eu peguei o telefone, eu tentei ligar pra... Olha aqui, Gabriel. Olha aqui. Você que desconectou o telefone pra ligar pra polícia? Não, ela vai passar. Bruna, a gente subiu, ela começou de historinha. Eu me tranquei dentro do closet. Tranquei ela no closet e falei pra ela, você tem que sair daqui e ir embora. Ela conseguiu me trancar no closet. Eu não sei se eu acredito em você não, Gabriel. Eu não sei. Eu juro. É só ver o vídeo. Não é difícil. Ah, é? Ah, e esse vídeo tá onde? Tá no seu novo canal? Eu vou postar. Você pode ver, de verdade.
E, gente, vocês podem ver, eu não tenho culpa. Eu tentei tirar ela daqui. Ela jogou todas as coisas que a gente organizou na nossa casa fora. Ela jogou tudo no chão, falou que ia tacar fogo em tudo. E você deixou? Não, Bruna, eu não deixei. Ah, que lindo, que lindo. Olha aqui, eu pedi pra ela. Tudo que você quiser, só me deixa sair daqui, por favor, tudo. Bruna. Tudo que eu quiser, né, gato? E ela se trancou comigo dentro. E pra piorar, sabe o que aconteceu? O que você fez? Acabou a luz. Meu Deus. Porque tá chovendo. E eu tive que ficar com essa louca dentro ali, tá? Me sequestrando até você chegar. Eu ainda tenho que apanhar. Que conveniente, né, Gabriel? O que, que a gente vai fazer em relação a essa louca? Porque abrir BO contra ela, eu já abri. Eu vou processar também. Ah, e sabe onde eu falei pra colocar ela? Naquela clínica do médico. A clínica dos Palmeiras, do time. É. É. Onde ficou os loucos? Que é uma boa mesmo. O que, que vocês acham que eu devo fazer com a gente? Se ela realmente invadiu uma casa pra roubar minhas coisas e ainda se trancou no closet com meu namorado, eu acho que ela tá merecendo uma bela de uma vingança.